Bom dia, meu Deus. Acordo e me ponho diante de Ti com o coração aberto, consciente de que, sem Tua presença, a raiva governa como tempestade em mar pequeno. Eu me levanto e respiro Teu nome devagar, como quem bebe água depois de uma longa noite. Sob Tuas asas, encontro sombra e descanso. No Teu esconderijo, encontro a distância certa entre o impulso e a resposta. Tu és meu abrigo e minha fortaleza. Em Ti me recolho, para que o calor do momento não me queime, mas seja convertido em força mansa, firme e governada. Hoje eu te peço, ensina-me a domar a raiva e a vestir-me de mansidão, não como quem cobre sujeira com pano bonito, mas como quem permite que a Tua verdade transforme o que sou por dentro. Eu reconheço, Senhor, que a raiva às vezes vem como defesa mal treinada, tentando me proteger com gritos, onde só o Teu amor cura. Há memórias que ainda latejam, injustiças que ainda pedem resposta, palavras que ouvi e ficaram em mim como farpas. Não quero viver reativo, prisioneiro de gatilhos. Quero viver responsivo, guiado pelo Teu Espírito. Por isso, coloco diante de Ti meu corpo, minha respiração, meus pensamentos, minha língua. Que a minha respiração aprenda Teu ritmo, que cada inspiração traga Tua paz e cada expiração leve o excesso de pressa e orgulho. Que os meus pensamentos encontrem o Teu trilho, que a minha língua fale só depois que o coração tiver bebido da Tua mansidão. Hoje, eu decido começar o dia dentro da Tua palavra. Ela é o meu escudo que apaga as setas inflamadas, inclusive as que brotam de dentro de mim. Ela é o broquel que segura o impacto no primeiro minuto de tensão. Guarda-me, Pai, da ira que estraga conversas, da irritação que empurra quem amo, da impaciência que transforma tudo em disputa. Eu me escondo no Teu alto refúgio, onde as emoções podem acalmar sem me dominar. Dá-me olhos bons para interpretar os gestos alheios, dá-me ouvidos atentos para ouvir o que o outro realmente disse e não o que a minha ferida traduziu. Coloca sentinelas na porta da minha boca, que nenhuma palavra atravessada escape quando o peito estiver quente. Se for preciso, dá-me a graça de me calar a tempo, de beber um copo d'água, de caminhar alguns passos, de orar uma frase simples. Jesus, manso e humilde, forma em mim Teu coração. Eu não fujo da verdade, nem finjo paz. Eu abraço a prática que faz a verdade morar em mim. Eu declaro diante de Ti que não caminharei pelo dia como quem vive em campo minado. A Tua presença vai adiante de mim, e os Teus anjos recebem ordem a meu respeito para me guardarem em todos os caminhos. Quando a raiva vier em forma de contrariedade no trânsito, em fila demorada, em mensagem mal interpretada, eu responderei com gentileza aprendida. Quando ela vier como indignação legítima diante do mal, eu a oferecerei ao Teu altar e pedirei sabedoria para agir sem ferir, para corrigir sem humilhar, para confrontar sem perder o espírito de mansidão. Que o zelo não vire violência, que a paixão pela justiça não se transforme em justiça própria, que a firmeza não perca a doçura. Tua mão me sustenta para que eu não tropece na pedra das minhas razões. Eu consagro, Senhor, as primeiras horas do dia, que a casa respire leveza, portas, janelas, corredores, mesa, cama, que o ambiente seja curado de discussões repetidas e de respostas automáticas que ferem. Onde houver lembranças de brigas, derrama Teu óleo. Onde houver silêncio pesado, sopra Teu Espírito. Eu abençoo os que moram comigo. Que cada um seja visto e ouvido com respeito. Que cada encontro seja ocasião de construir e não de provar ponto. Se há padrões de fala que inflamam o ambiente, ensina-nos um novo vocabulário. Pedidos claros em lugar de exigências, perguntas humildes em lugar de acusações, gratidão concreta em lugar de cobranças veladas. Ensina-nos a expressar limites com dignidade e a pedir perdão sem dramatização.
Mansidão não é fraqueza, é força na medida certa. Eu te apresento, Deus, meu corpo. Mãos, ombros, mandíbula, estômago, peito. Onde a raiva se guarda, cura. Onde a tensão mora, alivia. Onde a vigília do medo me deixa armado, desarma. Eu recebo no íntimo teu descanso. Como quem entra numa sala fresca ao meio-dia, eu entro em ti. E entrando, deixo para trás os instrumentos da guerra pequena. Ironia, respostas apressadas, suspiros de desprezo, olhares que ferem. Eu escolho o equipamento do céu. O cinto da verdade que alinha, a couraça da justiça que protege os afetos, as sandálias da paz que me fazem andar sem ruído. O escudo da fé que apaga setas antes que elas façam morada. O capacete da salvação que guarda meus pensamentos, a espada da palavra que separa impulso de intenção, alma de espírito. Vestido assim, não preciso de voz alta para ser ouvido, nem de senho franzido para ser respeitado. Tua presença em mim fala primeiro. Eu oro pelos lugares que visitarei hoje, que os corredores do trabalho recebam a minha paz e não a minha pressa. Que as mesas de reunião sejam marcadas por ideias que constroem e não por disputas de vaidade. Se houver divergência, dá-me a coragem de dizer o necessário sem ferir o desnecessário. Se houver injustiça, dá-me a estratégia que honra a verdade e salva a relação. Se houver alguém inflamado, dá-me o dom de abaixar o tom sem diminuir a importância do que está em pauta. Ensina-me a perguntar antes de retrucar, a confirmar antes de acusar, a respirar antes de concluir. E se eu falhar, que o arrependimento seja rápido e o pedido de perdão, sincero e específico. O orgulho alimenta a raiva, a humildade a desarma. Eu te trago, Senhor, as raízes antigas que fazem a minha raiva crescer depressa. O dia em que não fui ouvido, a injustiça que ficou sem resposta, a falta de afeto traduzida em dureza, a comparação que virou espinho. Toca com tua mão nessas memórias e reescreve o final, onde eu me senti pequeno, firma minha identidade no teu amor. Onde fui injustiçado, mostra-me a estrada da cura que não depende de aplauso nem de reconhecimento humano. Onde aprendi a sobreviver atacando, ensina-me a viver servindo. A mansidão que peço não é postura social, é milagre interior. É saber que, guardado por ti, posso abrir mão de vencer discussões e escolher vencer a mim mesmo. É saber que, sob tuas penas, o mundo pode me chamar de fraco, mas tu me chamas filho, e isso basta. Eu apresento também as minhas orações silenciosas nas horas quentes do dia. Que uma frase curta me acompanhe como âncora. Sob tuas asas eu descanso. Que ao sentir o calor subir no rosto, eu saiba me recolher por alguns segundos a esse esconderijo. Um olhar para cima, um suspiro, um Senhor, tem misericórdia, bastam para abrir janela de vento no quarto abafado. Dá-me o hábito de pausar para te escutar. A pausa não é fuga, é retorno à fonte. E aí, encharcado do teu espírito, eu volto para a conversa, para a decisão, para o gesto, com o coração menos inflamável e a mente mais disponível para a sabedoria que vem do alto, pacífica, gentil, tratável, cheia de misericórdia e bons frutos. Eu entrego a ti as redes por onde circulam palavras rápidas e acusações fáceis. Que minhas mãos não sirvam de ponte para a ira coletiva, que meus dedos não sejam flechas disparadas em comentários que depois se arrependem tarde demais. Que eu use os meios que tenho para derramar brandura, um agradecimento, um elogio sincero, um silêncio necessário, uma recusa educada a participar de conversas que só aumentam o fogo. Ensina-me a discernir. Nem toda provocação merece resposta, nem toda pergunta busca verdade, nem toda oportunidade é convite teu. Dá-me senso de missão para publicar o que edifica, para compartilhar o que cura, para recusar o que contamina. Assim, a mansidão veste não só minha fala, mas também meu clique. Eu intercedo por quem convive comigo e luta com a própria raiva.
Não vou medir ninguém com a régua que um dia usei contra mim. Que eu seja instrumento de pacificação. Um gesto, um copo d'água, um eu te ouço, um posso esperar você se acalmar, um vamos conversar amanhã. Abre meus olhos para as histórias por trás das explosões alheias. Mostra-me como acolher sem tolerar abuso, como colocar limites sem levantar muros, como honrar a dignidade do outro enquanto protejo a minha. Que a tua paz me treine para ser firme e doce ao mesmo tempo, como quem segura uma porta aberta contra o vento sem machucar as mãos. Eu declaro em teu nome que este dia será governado pela tua paz. A raiva não terá a última palavra nas minhas decisões. O medo não conduzirá meu tom. A pressa não ditará meu passo. Eu caminho sob asas, e sob asas até o ruído fica menor. Que ao longo do dia os sinais da tua presença me encontrem. Um elogio inesperado que desarma uma resposta dura, um atraso providencial que evita um encontro inflamado, uma lembrança boa que me atravessa no exato segundo em que eu ia levantar a voz. Eu estarei atento aos teus livramentos discretos, porque tu gostas de salvar também nas miudezas. Ao perceber tua mão, eu te agradecerei na hora. E agradecendo, meu coração ficará menos disponível para incendiar-se. Eu te peço, por fim, o dom de começar de novo quantas vezes forem necessárias hoje. Se eu tropeçar, levanta-me rápido. Se eu falar demais, ensina-me a reparar. Se eu me calar quando eu deveria ter defendido algo justo, dá-me a coragem de ajustar a rota enquanto ainda é dia. Tu me mostras um caminho excelente, a mansidão que vence gigantes internos, a mansidão que herda a terra porque não a devora, a mansidão que é fruto do teu espírito operando no meu centro. Eu me rendo ao teu processo. Eu me rendo à tua palavra que me guarda de mim mesmo. Eu me rendo às tuas ordens, aos teus anjos que me sustentam quando eu nem percebo. Que ao pôr do sol eu possa dizer: fui guardado, fui conduzido, fui corrigido e a raiva não reinou. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Pai amado, eu sigo diante de ti e te peço que aprofunde em mim a obra que começaste ao amanhecer. Tu conheces a hora exata em que o sangue acelera e o rosto esquenta. Tu vês antes de mim, quando aquele velho padrão de defesa tenta ocupar o trono do meu coração. Eu me coloco outra vez debaixo das tuas asas. Que a sombra do Altíssimo me ensine a diferença entre sentir e agir, entre perceber o incêndio e transformar o fogo em luz. Não me deixes confundir mansidão com passividade, nem firmeza com agressividade. Ensina-me a ser inteiro, coração terno e coluna ereta, palavras brandas e convicções claras, gestos gentis e limites bem colocados. Eu te peço lucidez para reconhecer a primeira fagulha e esmagá-la com a água da tua paz, antes que se torne labareda. Eu apresento, Senhor, os lugares previsíveis das minhas explosões, as críticas inesperadas, o tom ácido de quem fala sem pensar, as filas que não andam, a sensação de injustiça nas pequenas coisas. Dá-me uma disciplina santa, contar até o momento em que a tua presença crava os pés do meu impulso no chão. Eu escolho respirar contigo, encho os pulmões com teu nome e solto junto com o ar, as respostas precipitadas. Eu abençoo a minha língua agora, que ela se lembre do peso da vida e da morte que carrega. Eu abençoo as minhas mãos, que elas não façam gestos duros quando o coração estiver tenso. Eu abençoo os meus olhos, que eles não projetem desprezo, nem façam caretas que ferem. E abençoo os meus pés, que eles saibam, quando necessário, sair por um instante, tomar água, abrir a janela, dar ao Espírito o segundo de pausa que muda tudo. Eu te trago, Deus, meus relacionamentos mais próximos, porque é com quem amo que às vezes mais me excedo.
Eu cubro a mesa do lar com oração e peço, reeduca nosso ritmo, que a conversa não seja ringue, que a divergência não seja decreto de guerra. Dá-nos a arte de perguntar antes de responder, de confirmar a intenção antes de julgar o conteúdo, de descrever o que sentimos sem acusar o que o outro é. Onde a raiva se alimenta de generalizações, que a tua verdade nos ensine as frases simples e específicas. Onde a raiva se agiganta por memória acumulada, que a tua misericórdia nos dê a coragem de tratar assunto por assunto, dia a dia, sem deixar a pilha crescer. Se eu tiver que corrigir, que eu o faça sob o teto da honra. Se eu tiver que ser corrigido, que eu receba como quem busca sabedoria. Coloca, Senhor, sentinelas invisíveis à entrada do meu ambiente. Tua palavra diz que dás ordens aos teus anjos a meu respeito, para me guardarem em todos os caminhos. Eu declaro esse cuidado sobre a porta do trabalho, sobre os corredores da escola, sobre a tela onde mensagens chegam sem filtro. Onde houver provocação, que os anjos apaguem a chama antes que toque a cortina do meu coração. Onde houver malícia disfarçada de brincadeira, dá-me a graça de rir sem me ferir ou de silenciar sem me calar por dentro. Onde houver injustiça, dá-me estratégia e tempo certo. Que eu não responda sob o governo do ardor, mas sob a unção da justiça que restaura. Eu rejeito a narrativa de que eu sou assim e pronto. Eu abraço a verdade de que em Cristo posso aprender um novo modo de ser. Eu oro, Pai, por uma linguagem cotidiana de paz. Ensina-me a dizer, eu preciso de 5 minutos, sem que isso pareça rejeição. A pedir, vamos voltar a este assunto mais tarde, sem que o outro se sinta diminuído. A traduzir limites em frases que afirmam o valor do outro e a minha responsabilidade sobre mim mesmo. Se eu for tentado a ironizar, lembra-me que a ironia é um ácido que corrói a ponte. Se eu for tentado a elevar o tom, traz à memória que a autoridade verdadeira fala baixo. Se eu for tentado a vencer a conversa, recorda-me que o objetivo é vencer o problema. Eu peço também humildade para, se eu passar do ponto, admitir, pedir perdão e nomear o que farei diferente da próxima vez. O arrependimento rápido corta a raiz da ira. Toca, Senhor, a parte do meu coração que aprendeu a forçar quando queria ser ouvido. Muitas vezes a raiva é a capa visível de uma criança não acolhida, de um adolescente não validado, de um adulto que se culpou por muito tempo. Entra nesses corredores e acende tua luz. Eu te convido a entrar em memórias específicas, cheiros antigos, frases que ficaram registradas nos ossos. Onde houver gravações internas que tocam sempre a mesma trilha de acusação, risca esse vinil com a ponta da tua graça e grava um novo cântico. Eu sou amado, eu sou visto, eu sou guardado. Eu posso pausar, eu posso escolher, eu posso perder a última palavra e ainda permanecer inteiro, porque quem me legitima és tu. Eu peço, Senhor, coragem para praticar pequenas liturgias de mansidão ao longo do dia. Um copo d'água e uma prece curta antes de atender uma ligação difícil. 3 respirações e um versículo sussurrado antes de responder um e-mail. Um passeio de 2 minutos no corredor quando perceber o ritmo do coração mudar. Ensina-me também a planejar conversas difíceis quando eu estiver abastecido, e não no fim do dia exausto. Ensina-me a escrever o que sinto e o que preciso, para não despejar emoção crua em quem amo. Dá-me memória para agradecer os avanços, cada vez que eu segurar uma palavra tóxica, que eu celebre contigo no secreto, e essa alegria pequena seja combustível para a próxima vitória. Guarda-me, Pai, da tentação de usar a raiva como atalho para a autoridade. Eu rejeito a crença de que só assim me respeitam. O respeito que nasce do medo não sustenta a aliança. Eu escolho o caminho mais longo e mais nobre, constância de caráter, previsibilidade de reações, firmeza com ternura, sim que é sim e não que é não.
Livra-me também de envergonhar o outro em público. Quem expõe, produz ferida. Quem resgata, restaura dignidade. Que a minha casa seja espaço onde as pessoas se sintam seguras para errar e recomeçar, porque eu mesmo fui acolhido por ti milhares de vezes. Eu coloco aos teus pés, Senhor, os gatilhos escondidos no corpo. Onde a mandíbula se fecha, abre. Onde o ombro se ergue, abaixa com teu toque. Onde o estômago contrai, derrama teu óleo. Que eu perceba os sinais e intervenha com oração, respiração e mudança de postura. Ensina-me a descansar a cada microvitória, a narrar para mim mesmo a história do teu cuidado. O que era uma explosão virou um diálogo. O que era uma discussão virou um acordo. O que era uma cilada virou um livramento. Eu reconheço os teus livramentos discretos e te agradeço por cada um, porque a gratidão esfria o incêndio da alma. Eu intercedo, Senhor, por pessoas que encontrarão o pior de mim se eu não estiver contigo. Guarda o motorista apressado, o cobrador cansado, o colega irritado, o parente que acordou mal, o vendedor que levou uma resposta dura de outro cliente. Não permitas que eu devolva ao mundo o que o mundo despejou, que eu devolva o que recebi do céu. Se me empurrarem com um olhar torto, que eu responda com uma saudação. Se me cortarem a vez, que eu ceda sem drama. Se me escreverem em tom ríspido, que eu reenquadre com clareza e elegância. E se for necessário confrontar, que seja com linguagem limpa, pedido objetivo e coração em paz. Eu te peço, Deus, um coração ensinável para aprender com quem é mais manso do que eu. Mostra-me exemplos no meu caminho. Aquela pessoa que fala pouco e resolve muito, aquele líder que corrige sem humilhar, aquela mãe que desenrola nó em silêncio, aquele amigo que sabe ouvir o duplo do que fala. Que eu me aproxime, observe, pergunte, aprenda. A mansidão é obra do Espírito, mas também é treino diário, é fruto e é prática. Eu me comprometo contigo a fortalecer esse músculo com constância. Leitura da tua palavra, oração breve ao longo do dia, escrita honesta, descanso inteligente, conversa franca com quem me ama e pode me dar feedback sem medo. Eu oro, Pai, por cura das interpretações que acendem minha ira. Onde eu leio ameaça, ensina-me a ver cansaço do outro. Onde eu leio desrespeito, mostra-me desorganização. Onde eu leio rejeição, revela-me diferença de linguagem. Isso não é desculpa para o erro alheio, é lente de misericórdia. Eu sigo responsável por comunicar limites e combinar responsabilidades, mas agora sem a urgência de ferir. Eu peço a ciência de manter o coração macio e a pele grossa. O coração macio para sentir contigo, a pele grossa para não carregar para casa tudo o que atiram em mim. Eu tomo, Senhor, as promessas do Salmo e as aplico ao campo invisível das emoções. Não temerei o terror da noite, quando a memória me fizer refazer discussões no travesseiro. Nem a seta que voa de dia, quando palavras atravessadas planerem sobre minha cabeça. Nem a peste que se move nas trevas, quando pensamentos ruminantes quiserem contaminar o meu humor. Nem a mortandade ao meio-dia, quando a fome e o cansaço tornarem tudo mais frágil. 1000 reações automáticas cairão à minha esquerda, 10.000 respostas impacientes à minha direita. Eu, porém, permanecerei guardado, porque fiz do Altíssimo minha morada. Tua verdade será meu escudo. Entre mim e o outro haverá a tua palavra filtrando o que sai e o que entra. Eu trago à tua presença, Deus, o meu trabalho. Se eu lidero, dá-me o tom que desarma e a clareza que organiza. Se eu sirvo, dá-me a honra que sustenta e a confiança que me preserva da humilhação interna. Se eu negocio, dá-me firmeza justa sem barganha de dignidade. Se eu ensino, dá-me paciência para repetir e tato para cobrar. Se eu corrijo, dá-me arte para separar comportamento de identidade. E em tudo, guarda-me do prazer amargo de ter razão, substituindo-o pela alegria limpa de construir. Eu te peço também um plano de proteção para a noite, quando a mente gosta de reeditar cenas.
Em nome de Jesus, eu desligo o ciclo de ruminação. Eu me deito sob tuas penas e declaro que enquanto durmo, o teu Espírito trabalha na reorganização do meu interior. Se algum assunto ficou por resolver, guarda o meu coração na paz e me dá, ao amanhecer, a solução exata. Dá-me o hábito de abençoar quem me feriu, nome por nome, até que a bênção dissolva a maré de ressentimento. Ensina-me a escrever antes de dormir 3 gratidões específicas do dia, porque a gratidão costura o teto da casa e impede que a raiva noturna entre como sereno de inverno. E agora, Senhor, eu apresento o dia que ainda falta. Guia minhas saídas e entradas, firma meus passos em caminhos de paz. Onde houver armadilha emocional, antecipa-me com teu aviso. Onde houver convite para o excesso, oferece-me a rota de fuga. Se eu tiver que falar duro, que seja com amor e verdade. Se eu tiver que ser brando, que não seja por medo, mas por obediência. No fim, que a mansidão não seja performance, mas nova natureza. E que tudo isso aponte para ti, para o Deus que me livra de mim, que me põe em retiro alto, que responde quando eu clamo na angústia, que me livra, me glorifica, prolonga meus dias em paz e me mostra repetidamente a tua salvação. Amém. Pai de toda consolação, eu te agradeço pelo caminho que me fizeste percorrer até aqui e peço que completes em mim a obra da mansidão. Eu coloco diante de ti os restos de incêndios antigos, lembranças que ainda ardem, frases que ficaram sem pedido de perdão, gestos que feriram a quem eu amo. Sopra sobre essas brasas o teu vento manso e apaga o que não precisa mais existir. Onde houver cinzas, planta jardins de reconciliação. Onde houver marcas na parede da alma, pinta com o óleo da alegria. Onde houver cheiro de fumaça, abre janelas de esperança. Eu rendo a ti o direito de dizer a última palavra sobre os episódios que me envergonham. Se preciso reparar, mostra-me a pessoa, o momento e a linguagem certa. Dá-me coragem para voltar, humildade para admitir, sabedoria para propor novo acordo. Se a porta estiver fechada, que eu respeite o tempo do outro e continue a orar, porque a mansidão não pressiona. Espera em paz e persevera no bem. Eu te peço um coração guardado no trânsito das horas. Quando a cidade gritar, quando a fila travar, quando buzinas e notificações disputarem espaço com a minha respiração, cria em mim um ritmo diferente. Lembra-me de que a pressa é um país onde a raiva tem cidadania. Ensina-me a sair desse território com decisões pequenas e firmes. Sair 5 minutos antes, organizar o que posso, dizer não ao que me rouba margem, aceitar que nem tudo se resolve hoje. Coloca no meu vocabulário expressões que desarmam. Voltemos a isso depois. Preciso checar. Não consigo agora, mas consigo amanhã. Dá-me a coragem de honrar limites sem culpa, porque quem respeita o próprio limite protege os outros da explosão. Eu cubro os meus compromissos com tua paz. Que a tua mão pese sobre as agendas para alinhar o que importa e esvaziar o que me empurra para o extremo. Guarda, Senhor, o meu corpo como terra santa onde a tua presença se movimenta. Eu abençoo o meu sono para que seja reparador. Abençoo a água que bebo para que refresque também os pensamentos. Abençoo os minutos de silêncio que separas no meu dia. Se a irritação vier da fome, lembra-me de honrar o alimento. Se vier do cansaço, ensina-me a parar sem remorso. Se vier da dor física, leva-me a cuidar e a pedir ajuda. Eu rejeito a arrogância de ultrapassar sinais vermelhos do corpo e depois culpar os outros pelas minhas reações. Faze de mim alguém que previne incêndios com hábitos simples e constância amorosa. E quando, mesmo com todo zelo, eu tropeçar, que a queda não vire cratera. Dá-me o reflexo santo de respirar o teu nome, de olhar para o alto e de ancorar a alma na tua fidelidade. Eu coloco, Deus, o meu vocabulário de emoções debaixo da tua mão. Dá-me palavras para nomear o que sinto antes que o sentimento me nomeie.
Se a raiva vier por injustiça, ajuda-me a transformá-la em força organizada para corrigir processos e não em munição contra pessoas. Se vier por medo, ensina-me a dizer: estou inseguro, e a pedir proteção sem precisar levantar muralhas de dureza. Se vier por cansaço, guia-me ao descanso e não ao confronto. Se vier por orgulho ferido, desmonta o altar que levantei dentro de mim e reentroniza a tua humildade. Eu desejo aprender a fazer perguntas que devolvem a paz. O que você quis dizer com isso? Podemos tentar de outra forma. Qual seria um bom acordo para nós dois? E desejo respostas que comunicam dignidade. Eu precisei me retirar, não para te punir, mas para não te ferir. Eu errei no tom, me perdoa. Eu valorizo você, vamos recomeçar. Toma, Senhor, a minha memória como campo de cura, onde cenas se repetem como filme de ação acelerado. Cessa a trilha sonora e coloca uma legenda de verdade. Substitui os exageros da narrativa pela sobriedade do teu olhar. Nem tudo foi ataque, nem tudo foi sobre mim, nem tudo precisa ser respondido. Dá-me a habilidade de revisar o dia com teus olhos no final da tarde, discernindo o que devo celebrar, o que devo ajustar e o que devo simplesmente entregar. Que a revisão não seja tribunal, mas oficina. Que eu saia dela não condenado, e sim com um plano amável de melhoria. E, sobretudo, que eu perceba e nomeie cada pequeno milagre, aquela palavra que consegui segurar, aquele sorriso que ofereci em lugar do suspiro impaciente, aquele abraço que dei em vez do sermão. Pequenas vitórias são sementes de uma cultura inteira de mansidão. Eu clamo pela tua presença nos lugares onde a raiva virou idioma. Entra nos grupos de mensagens, nos corredores do trabalho, na sala de reuniões, no balcão de atendimento, na cozinha de casa, na conversa de pais e filhos. Onde a ironia é moeda, troca por respeito. Onde a humilhação virou piada, devolve o pudor santo. Onde o volume da voz garante espaço, dá lugar à autoridade discreta da clareza. Onde convive o ressentimento antigo, abre espaço para acordos novos, faz-nos lembrar que a mansidão não é impotência, é poder sob governo. Cristo calou o vento sem gritar, que eu aprenda a fazer o mesmo com as tempestades do cotidiano, que minha presença, treinada por ti, altere o clima, que minha paz contagie, minha gentileza contamine, minha firmeza eduque, minha humildade desarme. Eu me aproprio, Senhor, das promessas que me blindam por dentro, tua verdade será meu escudo e broquel. Que entre qualquer provocação e a minha resposta, exista sempre o escudo da tua palavra, filtrando o que não deve sair e apagando dardos inflamados que tentam entrar. Não temerei o terror da noite, e eu declaro paz sobre as horas escuras em que a mente quer ensaiar discussões futuras, nem a seta que voa de dia, e eu declaro serenidade quando os comentários rápidos tentarem me atravessar. 1000 cairão ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido. E eu declaro que reações automáticas desabarão à volta, enquanto eu permaneço de pé, instruído pelo Espírito. Porque aos teus anjos darás ordens a meu respeito. E eu te peço guardas invisíveis, postados na entrada da minha boca, de modo que nada de tóxico atravesse esse portão sem tua permissão. Pisarás o leão e a cobra, e eu piso pela fé o leão do orgulho que ruge dentro, e a serpente da ofensa que sussurra de fora, neutralizando venenos antes que circulem. Consagra, Pai, a minha liderança, qualquer que seja ela. Se lidero uma equipe, que o ambiente aprenda comigo a combinação de verdade e ternura. Se pastoreio uma casa, que meus filhos vejam a força de um adulto que pede perdão e o valor de um não dito com calma. Se sirvo a alguém, dá-me honra e diligência, porque a honra desarma a acidez alheia e a diligência cura mal-entendidos. Eu rejeito o estilo do mundo que confunde grosseria com sinceridade. Eu escolho a linguagem do reino em que sinceridade anda de mãos dadas com mansidão.
Toma a minha escrita, os meus áudios, as minhas reuniões. Que o arquivo das últimas conversas revele uma curva de aprendizado. Menos picos de irritação, mais planícies de responsabilidade, menos confrontos improvisados, mais acordos duráveis. Eu intercedo por aqueles a quem já feri. Se uma palavra minha virou peso no peito de alguém, envia teu espírito para tirar o espinho e, quando couber, manda-me como instrumento de reparo. Se alguém tem medo do meu temperamento, que de agora em diante meu padrão previsível de paz devolva segurança. E se houver relações que por prudência precisam de distância, concede-me a coragem de estabelecer fronteiras limpas, sem vingança, sem teatro, sem recados. Mansidão também sabe fechar portões quando a paz exige. Ensina-me a fazê-lo sem amargura. Eu peço, Senhor, alegria em praticar, que eu não veja a mansidão como fardo moral, mas como leveza conquistada. Dá-me prazer em perceber o tom certo, em encontrar a palavra justa, em celebrar o silêncio que evita um longo deserto. Que eu me apaixone pela beleza do teu jeito e o replique. Dá-me companheiros de caminho que me animem quando eu vencer, que me chamem à razão quando eu sair da trilha, que me lembrem dos avanços quando a autocrítica tentar me paralisar. E no segredo, que eu e tu tenhamos nosso código, um gesto, uma frase curta, um versículo que, dito ao teu ouvido, reestabeleça a aliança no meio do tumulto. Agora, Deus, eu abro as mãos e recebo o teu manto. Eu me visto de mansidão como veste de trabalho, não como roupa de festa. Eu a levo para a rua, para a fila, para a reunião, para a conversa difícil, para o telefonema tenso, para o e-mail que pede resposta firme. E por baixo dessa veste, visto também a couraça da tua justiça, porque a mansidão não me torna vítima, me torna livre. Livre para dizer a verdade com amor, livre para ouvir sem quebrar, livre para pausar sem fugir, livre para perdoar sem esquecer de aprender. Eu selo os meus passos com o Evangelho da Paz. Cada pegada que eu deixar hoje seja convite a um clima mais leve. Eu, ungido, sou para construir pontes e extinguir incêndios. Eu, enviado, sou para desatar nós e devolver dignidade. Eu, guardado, sou para não me perder de mim quando a provocação vier. E se em algum momento eu falhar, que eu não me entregue ao desânimo. A cada tropeço, um recomeço. A cada excesso, um retorno à fonte. A cada palavra atravessada, um pedido de perdão rápido, antes que o sol se ponha sobre a ira. Eu me lembro, ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei longa vida, e lhe mostrarei a minha salvação. Eu invoco, tu respondes, eu me angustio, tu me acompanhas, eu me perco, tu me achas, eu me levanto, tu me coroas com paz. Que essa promessa se cumpra em mim, nos meus, no espaço que habito. Por fim, eu abençoo com mansidão quem me ouvir, quem cruzar meu caminho, quem me provocar sem saber, quem precisa do meu melhor e às vezes recebe o meu pior. Que eu seja testemunha viva de que a raiva pode ser domada não pela força do punho cerrado, mas pela mão aberta que se deixa conduzir. Que a tua paz, que excede todo entendimento, guarde meu coração e minha mente. E que quando a noite chegar, eu possa deitar sem ruminação, dormir sem revanche, acordar sem ressaca emocional. Debaixo das tuas asas, eu descanso. Com a tua verdade como escudo, eu caminho. No nome de Jesus, eu visto hoje e para sempre a mansidão. Amém.